Univale realiza atividades para orientar a população sobre prevenção e diagnóstico precoce do câncer de mama. As ações são alusivas ao Outubro Rosa e visam chamar a atenção para hábitos e terapias que garantam qualidade de vida e saúde integral. Na manhã desta sexta-feira, a mobilização vai ser no bloco F7 da Univale. Professora e coordenadora do projeto Mãos de Vida, Maria Glória Dietrich, comenta sobre alguns dos serviços que vão ser oferecidos gratuitamente. Na sexta-feira nós estaremos novamente repetindo as atividades que hoje estamos aqui contemplando nesta tarde, onde nós teremos também o abraço coletivo Outubro Rosa, que é um momento de alta sensibilização e é uma prática do encontro e do pertencimento de pessoas celebrando saúde. E também teremos orientação alimentar, teremos momentos de orientação educacional fitoterapêutico, teremos outros momentos de orientação educacional dentro da expressão corporal, movimento do corpo, educação física que vai entrar, como também orientações de enfermagem para a questão do cuidado ao câncer de mama, mas não só, de um processo arteterapêutico também.